Olá, queridos amigos. Hoje refletiremos sobre o destino e a providência. O filósofo Severino Boécio dizia: sendo a filosofia o amor à sabedoria, ela é também a busca pelo conhecimento de Deus, pois ele é a sabedoria absoluta. E é nessa sabedoria absoluta que devemos buscar a felicidade e não nas coisas terrenas. Deus é a felicidade e o máximo bem. No seu livro A Consolação da Filosofia, escrito durante o tempo de sua prisão, enquanto aguardava a execução, lamentava-se sobre sua injusta sentença e afirmou: o homem justo paga a culpa do injusto. No entanto, tentou conciliar a fé cristã com a razão filosófica, argumentando que ambas são necessárias para se chegar à verdade. Como filósofo, refletiu sobre o papel da providência divina no mundo, tentando explicar como um Deus bom poderia permitir a existência do mal e do sofrimento. Para ele, a filosofia convida a considerar o destino como uma parte de um plano divino mais amplo, no qual até o sofrimento pode ter um significado, sendo parte da providência divina que atua de maneiras misteriosas, mesmo quando o homem não consegue compreender os seus planos. Viver o mistério da vida é se abandonar nas mãos seguras e poderosas de Deus, que nos leva onde precisamos estar. Fernando Tadeu para a Rede Vida. A boa notícia faz bem todo dia. Tchau, tchau.